Eu nasci com um dom. O dom da santidade. Sempre senti uma força maior me chamar. E desde muito cedo, sempre tive a total certeza de qual era a minha maior vocação. Ser padre. Sim, eu cumpri o meu chamado. E o preço que eu paguei por isso foi ver o meu maior sonho se tornar o meu pior pesadelo. Santificado seja. A paz, irmã. A paz. Você também vai conversar com o Padre Frederick? Sim, sobre o noviciado. Fico feliz. Creio que vou ter uma irmã de fé. Prazer, Castiel. Prazer, Maria. Então, Castiel, você sempre teve esse sonho de ser padre? Na verdade, sim. A minha mãe sempre disse pra mim que eu tinha um dom. E eu também sempre senti, sabe? Ah, entendi. E também desde que eu era criança, eu tive uma série de sonhos e visões. Visões? Como assim? Eu ouvi um cântico. Então eu realmente acho que era um chamado, sabe? Ah. Mas e você? Ah, meu caso foi um pouco diferente. Maria, eu não vou aceitar isso, Maria. O senhor não pode me obrigar. Maria, presta atenção. Desde que o meu tio sumiu, eu fiz uma promessa. Você sabe disso, você conhece a história. Se eu tivesse um filho, seria padre. E se fosse uma filha, seria freira. Quem sabe assim você descobre o que aconteceu com o meu tio? Esse era o meu destino. Não permita que o mundo te corrompa. Eu tentei ser padre, mas eu não conseguia, não pude. Eles não me aceitaram mais. Mas pai, eu... Maria, presta atenção, Maria. A sua bisavó precisa saber o que aconteceu com o filho dela. Todos contam com você, olha pra mim. Precisamos de você. Me promete que você vai seguir esse caminho. Por mim, pela sua mãe. Pela honra de nossa família. Eu prometo, pai. Aconteceu. Nossa, que história, hein? É, mas não sei que verdadeiro motivo do meu pai ter me mandado pra cá não foi esse. Não? Então qual foi? Ah, deixa pra lá. Mas, perdão, quem que desapareceu mesmo? Meu tio avô, irmão do meu avô. Ele tinha mais ou menos a nossa idade, veio pra cá e desapareceu. Ninguém sabe o que aconteceu com ele. Então, esse não é o seu sonho? Ah, se é o sonho da minha família, é o meu sonho também. Ora, o Senhor é Espírito, e onde está o Espírito do Senhor? Ali, a liberdade. A sua família, Maria, não vai viver a sua vida por você. A paz, irmãos. A paz, padre. A paz, padre. Então vocês têm total certeza que querem seguir esse caminho? É uma jornada árdua e também muito longa. Sempre tive. Sim, claro. Ótimo. Como devem saber, vou mandá-los para um retiro espiritual, onde ficarão algumas semanas e terão que cumprir tarefas do local. Ficarão 6 dias na semana em total voto de silêncio. Lá é um local de fé e adoração a somente um Deus. É um pouco afastado da cidade, no interior. É muito longe? Não, pouca coisa. Aqui estão algumas fotos do local. Nossa, que legal! O
convento é comandado pelas irmãs Well, que por mera coincidência seguem em voto de silêncio e oração no mesmo período que vocês. E irmã Maria, eu já ia me esquecendo. Aqui estão suas novas vestes. Eu vou ter que usar isso? Se quiser seguir essa vida, a primeira coisa que deverá mudar são suas vestes. Bom, dito isso, desejo a vocês uma longa vida espiritual. Obrigado, Padre Fred. Até mais. Boa sorte. Vocês precisam. Então, ansiosa? Até que sim. A gente nunca sabe o que nos espera, né? Muito legal o seu carro, viu? Bem cuidado. Não sabia que você se interessava por carros. É, eu sempre gostei. Meu pai deixou uma Brasília amarela. Nossa, nos anos 90, quem não tinha uma Brasília Aqueles raios antigos de VHS. Padre Frederick avisou que eu e as outras irmãs estamos em volta do silêncio. Por que ela não vira de frente? Por isso, vou ver as irmãs andando pelo convento. Porém, é expressamente proibido incomodá-las, pois estão em seu momento de oração e adoração. Os vossos votos também deverão começar a partir do toque do primeiro sino, que ocorre no jantar às 7 da noite. Como preferir, irmã. Uma pergunta. Nós não podemos se comunicar em nenhum momento? Aqui, vocês só se comunicarão com o Altíssimo. Bom, isso é tudo. Os vossos quartos estão à esquerda. Dormitórios 1 e 2. Espero que tenham uma ótima jornada e que ele nos guarde. Obrigado. Com licença, irmã. Amém. Será aqui? Sim. A paz, irmã. A gente se vê no jantar. A paz. Mas não podemos conversar?
Provavelmente não. Devemos respeitar as regras do local. Mas converse com Deus. Peça uma luz. Você precisa ter certeza do que quer, irmã. E lembre-se do que eu te falei. Tudo bem. Meu Deus, me dê uma luz do que eu preciso fazer. Não era bem isso que eu estava falando, né? E não nos deixe cair em tentações, mas livrai-nos do mal. Amém. Thank you.
Ninguém citou nada sobre esse lugar. Com medo? Você deve estar em voto de silêncio. Que Deus os ajude. Mexeu tanto comigo. Me dê uma luz, pai. O que eu tenho que fazer? Cansado, mas não tá muito tarde? Já são 3 horas da manhã. Hora de falar com o nosso Deus. Claro, toda hora é hora do nosso Senhor Jesus. Não esse, o nosso verdadeiro Deus. A senhora tá me dizendo que existe um outro Deus? Adore o Senhor, o seu Deus, e somente a Ele preste culto. Lucas capítulo 4, versículo 8. Benedicta tu mulheres, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora por nobis peccatoribus, nunc et in hora nostrae, amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulheres, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora por nobis peccatoribus, nunc et in hora nostrae, amen. Maria, sai daqui! Sai! Sai daqui, Maria! Sai! Sai! Sai!
filha, por favor, ache o meu diário e acabe com esse mal. Tô enlouquecendo. Meu tio avô. O livro. Deus, eu esteja enganado, mas eu sinto que há algo de muito errado nesse lugar. Isso é tudo, menos um local sagrado. Caxião, Caxião! Eu sei que estou em volta de silêncio, meu Deus, me perdoe, mas eu preciso muito falar com você. Calma, irmã. Pelo que a Madre me disse, é permitido dar fala aos domingos. O que aconteceu? É este lugar. Nós precisamos sair daqui. O que houve? Eu ando tendo pesadelos, visões. Eu acho que eu tô ficando louca. Não é só você. Eu também venho sentindo algumas coisas que eu não consigo nem explicar. Eu achei esse livro. Eu sonhei com ele e encontrei no cemitério. Quê? No cemitério? Que livro que é esse? Eu acho que de alguma forma meu tio avô me conectou com ele. E eu não tive coragem de lê-lo. Parece um diário. Tem uns desenhos. Deixa eu ver. Terça-feira, 22 de junho de 1963. Este é o início de um sonho. Hoje finalmente irei começar a minha jornada. Não poderia estar mais feliz. Assinado Pietro Montanari. É o diário do meu tio avô. Quarta-feira, 23 de julho de 1963. Hoje cheguei ao convento santificado seja. O início de um sonho. Estou muito ansioso, nervoso, mas me sinto confiante. Estou pronto para exercer minha função. Tenho certeza que essa é minha vocação. Quinta-feira, 24 de setembro. Me sinto estranho. Não sei o que está acontecendo, mas não me sinto feliz. Sinto o clima pesado. Tenho visto coisas estranhas. É muito difícil de explicar. Enfim, assim ele foi escrevendo durante vários dias. Eu não sei como nem quando, mas sei que algum dia alguém encontrará isso. Escrevo rápido, pois sei que este será o meu fim. Ela está chegando. Não tenho muito tempo. Entenda, tudo isso aqui já foi um local sagrado, mas com certeza hoje não é mais. Esse inferno é comandado por uma força maligna. Preste atenção, as freiras que virem, o padre e até mesmo o local, tudo isso é uma ilusão. Mas o que você mais deve temer é a forma profana que vem andando pelos corredores, a Madre Superiora. Ela não é o que você pensa que ela é. Ela é uma entidade cheia de ódio, com desejo de vingança. E essa vingança já vem de muito tempo. Come on!
Acalme-se! Acalme-se! Meg Wall, acusada de bruxaria e feitiçaria, será condenada à fogueira para que sua alma seja purificada. Tem algo a nos dizer, bruxa? Que Deus a perdoe! E foi a partir daí, depois de verem sua mãe ser queimada na Inquisição por bruxaria, que Azarin e Frederick juraram vingança a toda uma era da Igreja Católica, fazendo um pacto de sangue com o próprio diabo. Benet, Angelus, Nigrum, Acipere, Animan, Meu. E jurando mandar o máximo de almas puras de feiras e padres para o inferno. Eu não acredito que ela matou meu tio! Como vamos matar aquela bruxa? Aqui diz que há uma única maneira de acabar com este mal. Uma música. Uma música? Sério? Um cântico católico cantado por um coral de anjos, que apenas uma pessoa predestinada escolhida por Deus poderá cantar e ter efeito sobre o mal. Como assim? Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo. Tá, e aí? É isso, latim. O que tem a ver latim com essa música? A Igreja Católica utiliza o ritual romano para fazer os seus exorcismos. E o latim sempre foi a arma mais eficaz para repelir as forças espirituais malignas. Você está dizendo que a gente vai ter que exorcizar a bruxa? A gente não tem preparo, conhecimento e muito menos autorização para fazer isso? Não seria um exorcismo expressamente direto. As palavras têm poder. E se forem ditas na sua língua de origem, que é o latim, são muito mais poderosas. Ah, o diabo odeia o latim. É por isso que é a linguagem universal da igreja. Exato. Cantar a música em latim é como afiar a sua espada em uma batalha medieval. O corte no seu oponente será muito mais profundo. Mas como vamos fazer isso? Eu acho que eu posso tentar. Acho que agora eu vou morrer. Sua desgraçada, maldita, eu vou acabar, eu vou morrer. Vocês são passos de seres carnais, pecadores de infernais. Eu vou deixar o mundo do inferno. Christi, salva-me, sanis Christi, me.
Irmãos! Maria! Maria! Maria, acorda, por favor! Onde eu tô? O que aconteceu? A gente conseguiu, irmão. A gente conseguiu. Como é que a música deu certo? Foi aqui que tudo aconteceu. Graças a Deus, a igreja fechou esse lugar. Nada mais forte que meu Deus. Amém. Cachel, queria te perguntar uma coisa. Pode falar, irmã. Então, eu vou me casar e eu queria muito que você fizesse a minha cerimônia. É mesmo? Eu nem sabia que você estava noiva. Que felicidade. Quem que é o moço? Moça. O nome dela é Verônica. Verônica. Você acha que tem algum problema nisso? Claro que não, irmã. Toda forma de amor é válida. Eu espero que vocês sejam muito felizes. Obrigada, amigo. Vou te esperar no carro, então. Agradeço. Só vou terminar minhas orações, eu já tô indo. Bom, essa é nossa história. Nós realmente conseguimos vencer o mal. Isso que a gente tinha pensado. A alma de Cristo não lhe santificará. O corpo de Cristo não virá lhe salvar. O sangue de Cristo te irá encherá. O fogo, a água jamais apagará. Eu acho que dessa vez, nem Deus pôde nos salvar.